Esse cara chegou trazendo pânico e alerta geral. Se apresentou como tal de Covid, pandemia do mal. Covid-19, nem sei quem tu és e nem quero saber. Essa guerra do vírus, Brasil tá unido, nós vamos vencer. Covid-19, nem sei quem tu és e nem quero saber. Essa guerra do vírus, Brasil tá unido, nós vamos vencer. A resposta: só Jesus veio à terra trazendo paz, harmonia e saúde. Não vai ser esse vírus que vai acabar com nossos desfrutes. Só Jesus veio à terra trazendo paz, harmonia e saúde. Não vai ser esse vírus que vai acabar com nossos desfrutes. La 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 la.